Live FML Esportes, oferecimento. Implant Center, cirurgias, implantes, estética dentária na Implant Center, bem perto de você, no Edifício Viverone, no bairro São Bento. Siga-nos nas redes sociais. RN Freitas, a serviço da comunidade. Kiki Zanotto, sempre apoiando o esporte de Bento e região. Servitol Comércio de Ferramentas, Rifa Representações, linha de maquinário para todo o Rio Grande do Sul, com Revelino Soares. Cervejaria Maltbier e Espumantes Bondadori, no Jardim 520, e a produção dos rótulos do Clube Esportivo é Cervejaria Maltbier e Espumantes Bondadori. O New Sports, uniformes esportivos transformando suas ideias em arte. Casa de Carne dos Amigos, qualidade e procedência a nossa marca, na Rua Florianópolis, no bairro Botafogo. Sistema de Oftalmologia Integrada da Serra Gaúcha, 10 anos promovendo saúde e bem-estar através da oftalmologia. Garagem Burger Kunz, fica a 300 metros da rodoviária, na Rua Refate, próxima à pousada. Fone 99179-9107. MHS, prestadora de serviços. Vacari Assessoria Contábil, agora com imposto de renda lá com Wilson Vacari. Corretor de imóveis Adriano Zeni, confiança e credibilidade. Bistrô do Will, o ponto de encontro da galera lá na Coab. Top Soluções em Limpeza, temos uma linha completa de produtos de limpeza para você e sua empresa. Agro Rural Corretora de Seguros, especializada em seguro agrícola. Cia das Telas, especializada em cercamentos, grades de ferro, telas, portões, quadras e muros. Lori Graf, gráfica e editora, em Caxias do Sul, entre em contato pelas nossas redes sociais. Castine Móveis Planejados, uma loja moderna, visite o showroom localizado no bairro Cidade Alta. Castine, ambientes para viver. CT Performance MBG, o treino de qualidade no Complexo Esportivo do São Paulo do Borgo. Apoio, Poços de Concreto de Gasperi, América Logística, Lapa Complexo Esportivo, Farrapos Prêmio em Farroupilha, com aulas de futebol em na Lapa. Maremoto, agora também no Jardim 520, Pizzaria Belgrano, Mondela Pizza e Lastinet Telecom 100% fibra ótica. Sarcom, construtora e incorporadora. Muito boa noite a todos vocês que acompanham a página da FML Esportes, hoje mais cedo, 19 horas, véspera de feriado, novamente aqui na Lapa e logo mais aqui na Lapa, para quem já fica o convite, né? Para quem quiser prestigiar aí a volta dos trabalhos da Lapa hoje com LV, muita qualidade aqui, o pessoal já está por aí, muita gente, enfim. E nós com mais um resenha, como é tradicional das nossas segundas-feiras à noite, hoje com o retorno do nosso querido amigo Vinícius Pizzetti, obrigado pela presença, aquela voz de qualidade, sempre brilhantando o nosso início de todas as transmissões com os patrocinadores da Voz, Vinícius Pizzetti. Boa noite, Vini, obrigado e é sempre bom estar ao teu lado novamente. Da mesma forma, né? Boa noite a todos que estamos acompanhando aqui na Lapa, né? O resenha sempre é aqui na segunda-feira. Hoje troca de cenário um pouquinho, né? Devido à volta das comemorações com o público da Lapa, né? Com shows ao vivo, né? Acho que é uma parte muito importante para eles, né? E a oportunidade que eles vão ter, né, de vir aqui no resenha depois para falar um pouco mais disso, sobre o retorno que tiveram, né, que tem que fazer alguns ajustes, né, e com os ajustes feitos, agora só esperar o cliente. Então, né? Com o pé que é um leque, né? O pé que é um leque agora, e as costas mais largas ainda, né? Agora pode vir bater que não tem problema, né? Tem o que oferecer e a gente fica muito feliz por estar aqui. E com certeza mais um grande programa pela frente, né? Falando com o pessoal que está invicto aí há muitos anos, né? Então, é uma qualidade toda de verde hoje o programa, então fica melhor ainda. Grande abraço a ti, Buda, ao Kevin, a todos que estão nos acompanhando. Mateuzinho também. Grande Mateuzinho, né? Que está toda a estrutura já está conectado, que logo mais aí no comando até da TV ele está hoje, né? Para deixar nós bem informados. A programação infantil nesse momento, obviamente, daqui a pouco já muda também. Eu conheço todos, viu? Pode colocar aí, eu vou gostar. Mas Kevin, boa noite, é um prazer, é uma satisfação mais uma vez, véspera de feriado, estar aqui com a tua presença aqui na Lapa, amanhã é dia do gaúcho, pra gente falar e repercutir o que passou no final de semana, né, início das competições profissionais, vamos dizer assim, né, da Copa Federação Gaúcha do Futebol. Verdade. E também Farrapos, enfim, muitas novidades por aí. Isso aí, muito obrigado Buda, Vini, a todos os amigos do Farrapos, né, mais uma vez estando aqui, prestigiando e fazendo parte, né, de mais uma edição da nossa resenha, o Mateuzinho, aliás, baita transmissão lá em Garibaldi, vou te contar uma das transmissões. A qualidade foi diferente. Olha, né? Ali no interior, né, a gente vê que o pessoal começa a fazer transmissão ao vivo, né, os próprios clubes estão fazendo, né, e a do Garibaldi, a do Mateuzinho aí, qualidade. E com certeza, né, vim aqui no
véspera de feriado para falar um pouquinho do esporte que aconteceu aí no final de semana. Então, com certeza, a gente tem muito esporte para falar. E é sobretudo de rugby, né, que eu gosto muito. Meu apreço é gigantesco por esse esporte. Quem, se tem jogo do Farrapos, quer encontrar o Kevin, só tem um local. Só ir lá. Verdade, realmente. E eu vi o Dai já comentando aqui, fazia tempo que eu, na verdade, pra gente voltar aos sorteios, né? Então hoje, quem comandar aí, quem estiver conosco e fizer as suas perguntas, comentar, deixar o seu recado, vai concorrer, né? Um sorteio, a camisa da FML, também o rodízio da Mondo Della Pizza, mais uma vez aí, sempre apoiando conosco e, obviamente, todos que estiverem conosco e tiverem deixando seus recados, vão concorrer. Eu vi que o Richard também já deixou, mas antes de mais nada, nossos amigos do Farrapos Rugby, Javier e Pardal, é uma satisfação, é uma honra para nós receber vocês aqui, divulgar mais esse esporte, né? É, mais um esporte, né? Que é o rugby, e é uma hegemonia que vocês têm dentro do estado, e tem confrontos do Super 12, enfim, muitas novidades para a gente comentar, mas primeiramente, boa noite e obrigado pela presença. Boa noite, Buda, Kevin, Vini, Mateusinho também, obrigado por nos receber de novo, por nos dar a oportunidade de falar um pouco do nosso esporte, do nosso clube. A gente fica muito agradecido de ter essa possibilidade. Hoje, em um cenário que já nos encontra próximo aos mata-matas, então, com um panorama um pouco mais claro do que a gente tem pela frente, então, vivendo semanas especiais no clube, né? Pardal. Bom, primeiramente, boa noite a todos. Boa noite, Buda, Vini. Boa noite, Kevin. Boa noite, Mateuzinho. Boa noite a todos que estão nos ouvindo. A gente fica muito feliz pelo convite. E quer dizer que esse é um momento muito importante para a história do clube. E também junto para a cidade de Bento Gonçalves, que o nosso grande valor também, como clube, é servir essa sociedade e trazer esse título inédito para a nossa cidade. Vamos começar falando justamente por isso, para a gente conseguir dimensionar para quem está nos assistindo, como é que funciona e o porquê dessas semanas decisivas, quando é o confronto, qual é a fase que o Farrapos está, enfim, para o pessoal que nos assiste entender um pouquinho melhor. Bom, nós estamos fazendo parte da competição nacional, o Super 12, hoje. Ele se divide em duas campeonato áreas. Campeonato Brasileiro de Rugby. Sim, Campeonato Isso, Brasileiro, né? De Rugby, sim. Super 12, ele está dividido em duas partes, né? A parte sul, no caso, onde a gente disputa contra times de Porto Alegre, de Curitiba, de Florianópolis, e tem a parte de cima que é mais São Paulo ali. Hoje a gente terminou, hoje está iniciando a semana prévia a mata-mata, a quartas de final. Sábado passado terminamos a nossa parte classificatória de uma forma boa, terminando jogando em Londrina com uma vitória boa. Vermelho, isso? É isso? Vermelho. Isso aí, 92-0. Eita, nós. Foi uma viagem principalmente muito boa para fechar o processo de jogos da fase classificatória. Viagem de avião, que beleza. Qualidade, né? Diferenciada, coisa boa, né? Por isso do resultado. Todo suma hoje, né? E a verdade é que todo suma é uma atividade muito boa para o grupo, que o grupo, além de trabalhar dentro do campo, precisa criar essas conexões e esse mesmo princípio fora dele também, né? Isso. É dia primeiro, é isso, a gente tá falando fora do ar, né? Sim. Confronto contra a equipe. É bom esse Leno, hein? Demais. É bom esse Leno. Pra gente entender quem é o adversário, quartos de finais é jogo único em Bento Gonçalves, né? 15 horas, deve ser um sábado à tarde, se não me falha a memória, né? Mas esse jogo é o confronto, a decisão é para avançar de fase e para marcar a história, como vocês falaram. Com certeza, o jogo já está marcado, é dia 1º de outubro. Véspera de eleição, né? Lá. Tem coisa importante então nesse final de semana. Nós vamos jogar contra o time de São José dos Campos, é o último campeão brasileiro. Eles classificaram em quarto na fase de lá em cima, de sudeste, que chama. A gente classificou em primeiro, então a gente se cruza com eles nas quartas. Obviamente, estamos ante o jogo mais importante, sempre digo, da história do clube. Por quê? Porque nos dá a chance de disputar, competir, buscar um título inédito, que nem falou o Pardal aqui, que é o que a gente quer, dá para o clube e para a cidade uma coisa que a gente ainda não conseguiu. Batemos na trave umas duas vezes e
acreditamos muito no processo que estamos fazendo e estamos bem ansiosos por jogar esse jogo. Kevin, o nosso menino do rugby. Primeiramente eu fico aliviado, né? Fico aliviado porque é raro o pessoal do FAPOS chamar o meu nome, justamente por causa de uma brincadeira que tem lá no, na montanha, os caras pegam no meu pé. Depois eles falam que não dá pra falar no ar, mas... Vou querer saber mesmo. Depois... Mas eu fiz um apanhado antes de vir aqui, né, justamente da campanha do FAPOS, né, terminou invicto esse ano, mas nas últimas três edições o FAPOS fez 25 jogos e sofreu apenas duas derrotas, contra a equipe da Poli na final, né, e contra a equipe da Poli de novo, acho que é, né, 2019, justamente, né, foram apenas duas derrotas em 25 jogos, então... Dá pra ver que o FAPOS não só tem essa hegemonia no estado, como também está conseguindo ter essa hegemonia também no sul do país, desde quando o campeonato foi regionalizado com essas regiões, né, justamente o região sul e região sudeste. E falar um pouquinho dessa primeira fase, né, a sua avaliação a respeito dos resultados obtidos, a maioria foram fora de casa, né, e o como isso pode ajudar justamente o FAPOS, né, a encarar esse desafio que tem adiante, né, contra a equipe de São José, que é a atual campeã. E tem jogadores de alto nível também, né, que fazem parte da seleção, inclusive. Fala um pouquinho sobre a tua avaliação a respeito dos resultados obtidos nessa primeira fase. Bom, a gente falou com o grupo no início do ano que nós queríamos fazer um processo que seja bem progressivo e procurando, por mais que a gente seja o time de rendimento do clube, queríamos que seja construtivo o processo, que ele se construa em relação ao que a gente apresenta dentro do campo e que o placar seja... um reflexo ou uma consequência do trabalho que a gente vem fazendo. O campeonato foi bastante, teve bastantes intervalos entre os jogos, então isso foi bastante desafiante, manter os jogadores treinando o tempo todo, manter a motivação, mas os meninos trabalharam e responderam de forma muito positiva, todo mundo entende que o mais importante hoje é o processo do clube, trabalhei o dia a dia, que... O dia sábado é só o produto final em relação a tudo que a gente se trabalha durante semanas, meses, dias, horas. Então, em no que respeita de avaliação, acho que foi muito boa, foi muito positiva. Veníamos muito tempo sem jogar, anos por causa da pandemia. Todo mundo se preparou da melhor forma, trabalhou extracampo, academia, individuais, treinos coletivos. Tivemos algumas lesões, algumas pessoas que não conseguiram manter constância, mas... Sempre todo mundo somando e obviamente os jogos que foram fora de casa adicionam uma dificuldade a mais porque geralmente é uma condição que dificulta mais se a procurar um resultado positivo, mas de certa forma já nos aconteceu de ter que ir definir fora do estado, então no início do ano eu vi como uma coisa bem positiva, a gente se acostuma a disputar, competir e buscar resultados fora de casa para que se isso nos toca em situação de mais pressão, que seja semifinal, quartas, final, a gente esteja preparado e com uma mentalidade positiva e com confiança sobre o que a gente pode buscar. Com certeza. Vini, posso mais uma? Para o Pardal, justamente. Falar um pouquinho, né, agora o Pardal sendo o capitão dessa equipe, né, como é ser capitão de uma equipe e a responsabilidade, né, de estar à frente de atletas, tanto gurizada, né, que chegou agora, que está integrando a equipe pela primeira vez, na equipe principal, também aqueles atletas que estão há muito tempo no FAPOS, né? A gente pode citar vários aí, e que seguem fazendo parte dessa espinha dorsal do FAPOS, como é comandar tudo isso lá dentro, né? Para engajar cada vez mais esses caras em busca desse título, como o Javi sempre diz, né? E também fazer parte dos treinamentos no dia a dia. Sim. Cara, para te falar bem a verdade, para mim foi uma honra subir a capitania do FAPOS, porque é uma coisa que eu sempre quis. E a respeito de atletas assim, tanto o gagurizado que tá vindo e como os caras mais antigos, cara, isso aí é um profissionalismo, é um caráter que tem lá dentro, que cada um faz um pouquinho, que se soma o trabalho inteiro, que faz como divide o peso das cobranças e tudo mais, e vai facilitando o trabalho de um do outro, sabe? Então com isso pra nós tem facilitado muito. Mas, ao mesmo tempo, tem que ser, como o Rafa estava falando, é um trabalho de constância. Você simplesmente não pode fazer as coisas no mínimo nível possível, achar que tudo vai acontecer. Então, é o que a gente sempre fala, tem que sempre elevar o nível toda hora.
Pergunta para o Ravi em relação até a ser capitaneada pelo Pardal, né? É sobre essa escolha do teu capitão, né? Cada jogo, é na semana que tu decide, momentos antes, como é que tu analisa ser o capitão no dia do jogo, o teu atleta? Na verdade, o rugby é um esporte que é muito prestado pelas ações e as pré-ações do jogo. E, obviamente, eu sempre procuro um capitão, alguém que preste como exemplo, ou seja, alguém que seja exemplar em relação a treinar, a ser constante, a ter rendimento no jogo, a fazer trabalho extracampo no clube. E eu vou somando, vou vendo o que vai acontecendo. Sempre tem algum grupo de liderança, algumas quantas pessoas que são candidatos ou possíveis capitães, mas sempre a pessoa que consegue render em todas aquelas áreas e que vejo que pode assumir e ter o caráter que nem o Kevin perguntou antes, de direcionar o trabalho, de ser a voz minha dentro de campo, é geralmente essa pessoa, porque ele é uma extensão da minha intenção dentro de campo. Ou seja, é o que eu procuro, é alguém que entenda o que eu quero e que consiga transmitir isso. Às vezes é difícil achar, mas sempre a gente vai vendo algum perfil que se destaca durante o ano, durante os treinos, durante a pré-temporada, e que se a gente fala, por exemplo, esse teto é branco e o trabalho dele é fazer acreditar que é branco para entender que todo mundo tem que fazer o que ele mandar e pelo que a gente trabalha, né? E todo mundo puxar para o mesmo lado, né? Certo. E para o Pardal, aproveitar a mesma pergunta para ti, para mim, para o Ravi depois. Como é que é estudar o São José agora, né? Porque você deve ter se enfrentado já. E como é que é? Agora é fase diferente, né? Hoje é faz tempinho, como o Kevin lembrou agora, né? Eu que não estou por dentro dos times, né? Enfim, a gente só vê os resultados. E acredito que é uma escola diferente de São Paulo, né? Sempre citado pelo Kevin, com muito fortes dentro do rugby, né? Atual campeão. Que dá para... Que nível está o Farrapos de bater de frente com eles? De já passar para uma semifinal bem grandão, né? Com toda essa invencibilidade que vocês têm já há de muito tempo, né? O que leva-se em conta a partir de agora estudar esse adversário, né? E além de ser capitão e transformar isso também para os teus demais colegas de time, e para o Rafa é a mesma coisa, né? Como é que é a parte também técnica para tentar aí desmembrar, né, os mistérios do São José e patrolar os caras aí? Com certeza, mas é o que a gente estava falando antes também. São José, além de ser uma equipe muito forte, é uma equipe de tradição no rugby. Então não é um adversário que, por mais que pareça que vai ser fácil, vai ser difícil, cara, o jogo de rugby às vezes ele é muito imprevisível ao mesmo tempo. Então com certeza a gente vai com a confiança alta, com certeza temos grandes chances de fazer um grande jogo, mas é aquele jogo, é uma bola, é uma decisão errada, acabou o campeonato para você. Então a gente sabe que a responsabilidade desse jogo é algo que até agora, nesse ano, não nos foi exigida ainda. Olha aí, ó. Bela definição, hein, Kevin? Realmente. Matéria. Realmente. Até porque acho que, até para o pessoal entender, o pessoal de casa entender a diferença. É mata. Um jogo só? Eu estava pensando em dois. É um jogo só. Mais importante ainda. Aí, E será que no Estádio da Montanha, justamente pela campanha, né? Logo dia primeiro aí, Buda. Buda falou que tem 10 eventos primeiro. 15 minutos em cada um. Deixa eu ver. Dois braços, duas pernas, se dividir aí. Daí. É bom salientar também a diferença... Não em questão de nível também, mas em questão de reestruturação, né? O Fapos teve, se eu não me engano, foram 9 jogos oficiais, né? Campeonato Gaúcho, Campeonato Sim. Brasileiro. O São José deve ter o dobro desse número, Ravi, justamente pelo Campeonato Paulista e pelo Campeonato Brasileiro, e enfrentando equipes fortíssimas, exatamente, até agora, enfrentando equipes fortíssimas como Poli, Pausteiro, que são... O Jacareí também, né? Enfim, outras equipes que estão... Exatamente. Ah. Então, está nesse nível, né? Está muito mais preparado para enfrentar... E a gente sempre fala disso todos os anos, na verdade, né? O baque que se enfrenta, né? Depois de uma primeira fase, enfrentando equipes que hoje estão em uma inferioridade em relação ao Farrapos, né? Com todo respeito, com certeza. Mas a tabela diz isso. Mas a tabela diz isso, exatamente. E enfrentar justamente uma equipe de São Paulo, né, que justamente tem todos esses enfrentamentos durante o ano e tem muito mais confrontos, inclusive, do que o Farrapos. Já me surge outra pergunta, se o Farrapos estudou para pegar o São José ou foi tudo, vocês não sabem, essa coisa de tinha que ganhar por tanto, os outros resultados influenciaram para pegar lá o campeão, já era objetivo, como é que é? Não, na verdade, assim, a gente afronta, se tem uma coisa que é muito bom de campeonatos de quarta, que tem quarta, semifinal, é que cada jogo tem que ser jogado como uma final. Para mim, a final é daqui a 12 dias. Ou seja, depois a gente
se a gente conseguir o resultado que a gente quer, vamos ter outra final. Não, eu dei risada porque o rapazinho ali está começando a escutar, 14, 13, 12, 11 dias. Mas seguindo um pouquinho com a tua pergunta, essa é a nossa cabeça. A final para nós é daqui a 12 dias. Se nós ganharmos a final, nós vamos ter o direito de jogar outra final. Obviamente a gente faz um estudo muito, muito profundo sobre quem vai ter na frente, uhum, e como é que a gente vai adaptar nossas fortalezas sobre suas fraquezas e como é que a gente vai neutralizar e como nós vamos esconder nossas fraquezas sobre as suas. É um trabalho que se faz praticamente fragmentando o rugby, dividindo nas áreas que são, nas que tem ponto de pressão e nas que são disputadas, para a gente conseguir gerar pressão nesses pontos e não ser pressionado em alguns que não estejamos tão bem. Então, obviamente, o trabalho é semana por semana, objetivo por objetivo, minutos por minutos, para nós conseguir ter a menor margem de erro nesse jogo, né? Mas, que nem eu te digo, pode ser eles têm uma competição mais constante, de um nível um pouco mais alto, mas a verdade é que eles não jogam contra nós, então é diferente para eles jogar entre eles. Mas é a primeira vez no ano. Vai ser a primeira vez no ano. Vai ser a primeira vez em 3 anos. Que exatamente. Jogar. Então, assim como é diferente para a gente, vai ser pra eles muito também. Diferente para eles. Mais ainda. Eles têm uma base muito grande sobre o sistema de seleção, onde a escolha de trabalho é de uma forma, a nossa escolha de trabalho é muito diferente. É focado sobre outros pontos, mais no ponto de contato, sobre trabalhar sobre desgaste. Às vezes não estão acostumados a isso, a gente pode gerar muita pressão sobre isso. Então nós vamos a tomar cada jogo como uma final. Temos respeito pela tradição, mas nós vamos competir de igual para igual. E que nem eu falava antes com Pardal, antes de chegar aqui, nós temos todos jogadores, 85% do time de Farrapos já passou por seleção brasileira. Certo. Então não precisamos pensar, não, a gente é menos que esses caras, a gente é mais. É um jogo que vale tudo, vamos nos preparar da melhor forma e vamos deixar tudo em campo. Né? Se passar, joga em Bento novamente, a semifinal, e quem são os adversários? Quem é outras quartas de final que fica no chaveamento do Farrapos? Então, a gente pegaria o ganhador de Poli ou de Esterro. A questão de mando ela é definida pelo jogo das quartas. Então, por exemplo, se a gente convertir 4 tries no jogo contra São José e nós fizemos um bom trabalho de ganhar, tudo vai depender do resultado de Poli e de Esterro. Se Poli fizer 5 tries e a margem de distância no placar for maior deles, a gente vai jogar contra eles. As quartas finais que define exatamente o mando da SEMI. E já vocês falaram algumas coisas, mas não ficou, ou vou perguntar claramente, como é que é o Campeonato Gaúcho? Era paralelamente ao campeonato? Como é que está o Campeonato Gaúcho em relação ao Farrapos? Aí o Vini sempre fala, né? É, a hegemonia é de 10 anos já, né? 10 anos não, faz mais, né? Porque teve 2 que não teve, né? Mas são 10 anos que 10 campeonatos que o Farrapos é campeão. Bom, a gente jogou, por exemplo, um dos jogos do Brasileiro contra a Charrua. Foi o mesmo jogo valendo o Brasileiro. Já jogamos um dos jogos, já jogamos há umas semanas atrás contra Centauros. Temos mais 2 jogos, mas eles são após a final do Brasileiro. Eles são uma semana depois, eu acho que dia 6 de novembro e o outro dia 19 de novembro. Nós jogamos 2 jogos, tivemos 2 vitórias, mas agora o nosso foco é o Brasileiro e depois... Mas, só para mim, obviamente o foco, mas aí tem mais 2 jogos e eu venci por pontos corridos? O que venceu tem... É o grande campeão. Nós ganhamos 2022. Jogos próximos, já somos campeões. E é contra quem? Um jogo é o RTC e o outro jogo é Universitário de Santa Maria. Isso. O Invento? Um Invento, outro fora. São apenas 5, na verdade são apenas 5 jogos, são apenas 5 times, né, que fazem parte do Campeonato Gaúcho, porque outras equipes, né, acabaram se desmembrando, digamos assim, né, não existem mais. Exatamente. Justamente por causa da pandemia, então a gente teve uma redução de clubes no Rio Grande do Sul muito drástica, inclusive o Serra Gaúcha Rugby, por exemplo, né, que é um time tradicional, Serra, né, que esteve há anos, né, atuando aqui na Serra Gaúcha, acabou também se desmembrando e atuar no Campeonato Brasileiro, mas acabou não jogando justamente por não existir mais. Não, com certeza, em relação a isso... E a pontuação também, gostaria que tu falasse, que tu não comentou. Se vocês imaginavam pegar o São José e como é que foi essa pontuação final. Isso aí. Sim, a ver, o Kevin me falava antes, que é melhor pegar esse aqui, mas falava, olha... Se a gente quer ser campeão... Isso aí é discurso de todo mundo, né? Tem que ganhar, né? Tem que ganhar dos 3 ou 4 times paulistas fortes. Então é a mesma coisa se tu pegar ele nas quartas, na semi. Mas a gente já vendo pelos jogos deles,
já sabíamos que a chance era maior de pegar o Jacareí ou o São José. Tá. Porque o Poli e o Pasteur estão um degrauzinho acima. Fizeram mais pontuação. Na minha avaliação, fizeram mais pontuação, isso. Sim. Certo. Ganharam os confrontos diretos, na verdade. Se perdesse no último sábado, podia ficar em outro adversário? Ou não mudava nada? Não, para a gente não. Ou seja, a nossa posição não mudava nada. Ah, entendi. Ah, é verdade. Sim. Eu lembro que o Kevin falou que já tinha classificado, garantido a primeira três posição. Rodadas de antecedência. Eu queria ouvir também do Pardal, né, sobre isso. Claro. Sobre essa questão do São José. Se vocês estudam peça por peça... É jogada já, se tu comenta com o treinador e por mensagem ou pessoalmente, com os teus colegas de grupo, e sim, quando vocês se encontram, analisam jogos, como é que é assim, tipo, estudar o adversário assim, mais tipo, fisicamente, mais assim, né? Dentro do jogo mesmo. Com certeza, se estudar o adversário é toda hora. Quem o Raio falou, ele faz análise mais aprofundada do adversário, mas. Cabe ao grupo de Folds, que é a nossa célula dos gordos no rugby, tem muito essa parte de jogadas ensaiadas, certo? E isso aí, porque praticamente é um jogo dentro do mesmo jogo, entende? Uhum. Então se você fizer essa parte muito bem feita, que eu estava te falando antes, esse é o detalhe que você pode arrancar a pontuação do seu adversário. Certo. A gente tem vários comentários aqui, Argentina em peso, Ravi. Nossa, Argentina em peso, além da... Manos. Posso ler aqui? Com temos certeza. A... Bom, com certeza, olha só quem tá aqui. A primeira, né, não pode faltar a Lourdes. Imaginei, avisei, o Kevin me falou hoje de manhã que para nós fazer a entrevista. Ah, falou, mas por que tu não me avisou? Eu falei, culpa do Kevin. pode escrever para ele embaixo. Eu escrevi aqui agora, o Bicão me escreveu aqui, pô, e o Brizente nunca faz em cobra do Kevin. O Kevin faz contrato com o Barra. Calma, presidente, tua hora vai chegar. Então ela vai chegar, presidente. Temos a Maria Marta Navarro. Vamos Farrapos desde a Argentina. Dali Ravi. Acompanhando. Yuri Alves. Vamos FML. Muito obrigado pela audiência. Patrick não Moraes. Não Yuri. Julia Sanches. Minha mãe. A mãe? Sim, minha mãe. Olha só, que bacana. Eliana Juarez. Juarez? Amiga. Assim. Amiga, é? Ravi, êxitos. Jesus, Javi, quando vamos fazer um bloquinho de espanhol aqui? Algum dia podemos fazer ou não? Ou isso ainda não? Tô lendo como tá escrito aqui, né? Eu posso antes de passar pro Kevin agora que nós falamos em Argentina, Espanha e nós estamos em um ano de Copa da Argentina, ó. Tucumã tem um time lá também no futebol. É, e nós estamos em ano de Copa do Mundo. Sim. Obviamente, tua torcida deve ser pra Argentina, né? Mas tu acredita que Lionel Messi e companhia vão conseguir levar o título para a Argentina? Obviamente, acreditar está sempre, né? Mas mais que acreditar, eu acho que, além de por ser argentino, tu falou do Messi, a gente quer que ele ganhe por ele, por o tipo de pessoa que é, o tipo de esportista que é, o que ele representa, mas nós temos chance, né? Cuidado. Olha, eu acho uma das Argentinas mais fortes. Não, eu ia dizer, eu não vejo nenhuma seleção falando em Copa do Mundo a favorita, tipo assim, essa é a favorita, sim. Né? Eu acho que tem uns 5, 6, e nesse bolo de 5, 6 equipes, colocaria certamente a Argentina. Acho que até o meu filho colocaria, né? Agora, todos criam, agora, eu colocaria a Argentina. Argentina, Brasil, 5, Inglaterra, França, Espanha, aí. Uma renovação. É. Agora eu vou perguntar, Brasil tem chance ou não? Eu acho que chegou no momento... Sabe que segunda-feira passada tinha o Tite no Bem Amigos, né? E eu, uma das poucas segundas-feiras que eu quis sair rápido daqui para ir para casa escutar, porque eu gosto muito de ver o Tite falar, né? Uma definição que ele fez da seleção brasileira, além dos 6 anos que já estão com ele, né? E ele conseguiu dar toda a cara para a seleção, é que chegou no momento, chegou no estágio onde as promessas... estão conseguindo fazer um conjunto juntamente com o Neymar e não ele sendo só o único jogador, né? Sei lá, Felipe Coutinho, Pedro, enfim, tanta galera que tá aí junto. E ele tá conseguindo tirar um pouco dessa responsabilidade. Por isso eu acredito um pouco mais do que eu sempre acreditei no Hexa do Brasil. Boa. Kevin. Olha, os caras vão...
vão me judiar depois, mas eu acho que a Argentina tem mais chances do que o Brasil. Tá querendo ganhar na cabeça. Peça por peça. Não, assim, tá, olha, eu vou te contar. Eu acho que a Argentina tá muito bem preparada. Olha, o pessoal não tá vendo muita Europa e não tá enxergando a gente aqui do lado. Mateuzinho, vamos só gravar esse, vamos só recortar. Tem que fazer esse corte de vídeo. O pessoal pega no meu pé porque eu gostava muito do Jorge Sampaoli quando eu atuava aqui no Brasil. Vamos fazer um bolão ao vivo da Copa aqui. Vamos fazer. Isso aí. Talvez, mas eu não acredito, Kevin. Talvez alguém. Acho que vai incomodar. Não sei. Não, Brasil. Não, mas eu acho que vai incomodar. Brasil e Argentina dá Brasil sempre. Tá bom, então. Eu vou torcer. Sempre é muito forte falar. Eu vou torcer pro Brasil. Pode gravar isso também, mas... Ah, isso já vai ficar gravado aqui. Eu vou torcer pro Brasil, obviamente, mas eu acho que a Argentina é um país que o pessoal não tá prestando muita atenção, mas que acho que tende a incomodar bastante. E, aliás, aproveitando a pergunta da Copa do Mundo, a gente vai ter Copa do Mundo 2023 de rugby, né, Rabi? Falar um pouquinho também das suas expectativas quanto a seleção, né, da Argentina. Fez um baita jogo contra o Springboks, sei que tô ligado. Sim. Que... Não dá pra assistir muito, porque senão perde a cabeça, né, Rabi? Sim, sim. Vou falar do lado mais de argentino que de profissão minha, o rugby, mas obviamente a gente cria expectativas muito grandes sobre o time dos Pumas, porque tem jogadores muito, muito capacitados e de um nível muito bom, jogando nas principais ligas, mas obviamente não pode esquecer que eles estão jogando o melhor campeonato do mundo, o Rugby Championship, Nova Zelândia, África do Sul, Austrália. O objetivo principal, acredito que dos Pumas esse ano era ganhar uma vez de cada um. Ainda tem chance, tem mais um jogo agora em Durban, em África do Sul. Vamos ver se consegue ganhar, acho que seria uma boa afirmação para o ciclo de trabalho do novo treinador. Né? Até para a gente elucidar, né? Até para o pessoal ter conhecimento em casa, a diferença do rugby brasileiro do rugby para a Argentina. A dimensão, ela é drástica, né, Rabi? A diferença hoje, né? Tanto é que a Argentina... consegue disputar uma competição desse nível, né, contra as melhores seleções do mundo, Copa do Mundo, e o Brasil acaba não conseguindo... E tá lutando, digamos, contra equipes como Chile. Como a gente pode ver essa diferença, Rabi? Eu acredito que o rugby, ele obviamente, como todo esporte, né, ele vem a partir do trabalho de base, né? Hoje, no Brasil, o trabalho de base é muito pouco, é muito precário. Então isso você vê reflexo na seleção brasileira. A gente não tem como cobrar de atletas de seleção brasileira que não tem uma competição forte desde épocas juveniles. Uhum. E que eles chegam, obviamente, com 300 jogos a menos que um jogador dos Pumas. Sim. Um jogador dos Pumas começa a jogar desde a escolinha, desde os 6 anos. Jogo todo final de semana. São pessoas que fecham o ano com 25, 30 jogos. Uau. Um sistema de alto rendimento, muita competição. Sim. Então, para mim, essa é a grande diferença. O dia que o Brasil conseguir articular competições estaduais, várias categorias juveniles, trabalhando em escolinha, o resultado vai ser diferente, né? Porque todo mundo corre, passa, todo mundo tem a mesma capacidade. O que gera o nível e o que eleva é a competição. E hoje, infelizmente, o Brasil não tem. Para você ver, a gente vai jogar, a gente sendo um time amador, joga de igual para igual contra equipes que estão formadas por jogadores de seleção brasileira. Certo. Se nós fizéssemos a mesma coisa e jogássemos, por exemplo, contra os Pumas, é uma coisa impossível de imaginar um nível da diferença de nível, de fortaleza e todo tipo, né? A concorrência faz sempre crescer. E eu posso levar... Que bom, né? O pádio da Argentina era forte, agora do Brasil é mais forte que o da Argentina. Oh. É por aí, né? E a pergunta que eu queria... Vocês falaram na pandemia, né? E até o Kevin levantou esse assunto, né? Que fechou muitas equipes. E, obviamente, não é o mesmo esporte, mas o futebol americano também tinha uma equipe aqui em Bento Gonçalves há uns anos atrás. Não foi devido à pandemia, né? Mas também fechou. E muita gente faz um paralelo, né? Rugby e futebol americano acham que é a mesma coisa, não é. Né? Mas como é que tá? É muita diferença. É muita diferença, né? Mas como é que é a situação desses esportes? Agora eu vou tirar um pouquinho do rugby. Em relação a apoio, a torcida, a busca, a formar equipes em termos no estado do Rio Grande do Sul. Obviamente, eu acredito que por mais que os esportes sejam diferentes, a linha de trabalho e de busca por fazer crescer o clube não é muito diferente, tá? Buscar espaço, buscar atletas em escolas, fazer todo o trabalho de captação desde categorias juveniles, é o mesmo princípio, tá? Que hoje é o lugar que
Eu acho que o principal feito pelos clubes hoje, de, tanto de rugby como outros esportes que não têm a mesma visibilidade que futebol, de trabalho de retenção, de captação em escola, em contraturnos, então a gente luta bastante com isso, acredito que os caras de futebol americano também, porque nós íamos em escolas e onde eles também iam a passar flag e modalidade também, igual que a gente passa rugby touch. Mas obviamente o trabalho do clube hoje, do rugby, de torcedores, é muito feito desde dentro, né? O mesmo cara que joga, o cara que faz parte da diretoria, que cuida da infraestrutura, que, não sei, é o preparador físico. Segue fazendo várias funções ainda? Cada vez menos, ou seja, cada vez mais focado a meu trabalho, que é treinador, mas se tiver que fazer também faço, não tem problema nenhum. Mas no rugby acontece muito. Pode jogar? Tive que jogar por falta de atletas esse último sábado. Tive, é uma boa palavra de colocar. Não, a gente teve algumas baixas de último momento, de lesões e problemas de viagem. Detalhe, as passagens que são compradas para viajar em jogo fora, elas têm que ser compradas 10 dias antes. É muito difícil tu montar um time 10 dias antes. O que aconteceu? Uns dias antes da viagem, alguém se lesionou, estava com alguma dor no joelho, outro teve algum problema de trabalho. E a gente foi com um pouquinho menos de gente lá, então tivemos que ajustar isso. Tanto que teve que jogar. Foi pro jogo? Eu tive que jogar o outro treinador de forwards, que é o Claudinei, o pequeno, também teve que jogar também. obviamente. Não, porque barba ainda. Tá, porque eu, a hora que vocês estavam passando para você. Vocês estão vendo de meio-dia, por volta de meio-dia, né? Se encontraram na montanha. Sim, sim, sim. E eu tô saindo da secretaria, passando ali, viu o Claudinei chegando, eu vou achar os vamos viajar que agora. Graça. Esse tem que trazer pra cá, né? Verdade. Esse vai ser... Desde o começo, eu acho, do Fábio, que ele tá ali, né? Quando eu trabalhava na TV Cidade... Nosso presidente. Quando eu trabalhava na TV Cidade, o pequeno foi lá com o troféu na mão, aqui, ó, aquela monstruosidade, assim. Claro que sim. Baby, Maurício Cantelli, tem uma galera da velha guarda aí, né? Maurício voltando, né? Também. Maurício voltando. Isso aí, bacana. Mas obviamente, só para fechar a tua pergunta, a ideia é que quem esteja em campo não tenha nada a ver com a parte técnica, ou seja, obviamente como era um jogo acessível lá, era o último colocado, sabíamos que ia ter menos exigência, então a gente levou isso de uma forma mais tranquila, mas se impossível, por exemplo, eu entrar a jogar hoje contra São José ou contra Poli, não tem mínimo de possibilidade. Não adianta ir lá gritar, Javier, não vai. Vai gritar assim para me tirar. Lado de fora, já tá bom, lado de fora. Kevin, para encerrar, 19 horas e 38 minutos. Posso ajudar a encerrar? Claro. Então, pode começar. A questão da logística, como é que funciona a logística do rugby até o jogo, assim, e em relação ao adversário também, eles treinam em Benton, eles só reconhecem o gramado e onde vão jogar no dia, como é que funciona a vinda do São José para cá e a semana de vocês até o jogo? Obviamente, a gente tem a sorte em questão de local de treino e tudo que os... Todos nossos atletas, a maioria são daqui de Bento e o que mora mais longe é em Caxias. Então, temos algum cara estudando em Porto Alegre, mas igual é da região, é muito fácil. Lá em São Paulo e com os principais times é praticamente a mesma coisa. Obviamente, os treinos são até as quinta-feira. Geralmente, não tem como viajar um dia antes ao lugar, principalmente, não sei, vamos para Florianópolis. A gente viaja sexta de noite. Passamos a noite no ônibus, chegamos lá, jogamos um pouquinho de confraternização com os outros times e voltamos. Bastante terceiro tempo, né? Um pouquinho de terceiro tempo, importante. Tá de ônibus, né? Mas eu acho que esses jogos agora, por exemplo, eu tenho certeza que São José vai vir um dia antes, que vai fazer um investimento um pouquinho maior para eles chegarem mais descansados, assim. Mas o mais comum é que a gente chegue no mesmo dia, aí umas horas antes de manhã reconhece o campo, faz alguma movimentação, algum trabalho de soltura. Almoço, preparação para o jogo e vai para o jogo. Já. Bacana. Dá para ler os comentários antes de encerrar? Eu vou treinar meu espanhol agora. Se tiver, olha só, o sorteio é sempre na imparcialidade e se algum dos comentários for da Argentina, eu entrego a camisa para o Javi. É o jeito. E aí, não, espera aí, vamos pedir. Depois, se não chegar, se não chegar, conta do Javi. Pode acontecer pode se perder na viagem. No meio do caminho. Acontece depois. Júlia Sanches aqui, tus papis desde Argentina com vos. Olha só. A Diana Juarez, a Javi Reisitos. Carolina Aragón, isso. Vamos, Javier, saludos desde Tucumán. Olha só. Internacional, tá ficando um negócio. De Tucumán. Tucumã. Como é que é? É Tucumã mesmo? O time nome é Atlético Tucumã. Atlético Tucumã. Nunca foi campeão.
Não, não, é isso. É, não, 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 esse agora é, tá, grande, mas é... é pior que o São Lourenço. Pelo menos. Nossa, e o Kevin é São Lourenço, né? Eu sou São Lourenço. Eu sou Cuervo. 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 Não ganha só, nada, não ganha. Isso que eu preciso então, comentar. Lá. Tem tanta mais facilidade. Tipo assim, tu vai torcer pra Argentina, tu é do Brasil, torce Boca ou River, né? Ou tu vai pra... Facilita o Kevin. Independente, tem estudiante, tem um time bom. Eu gosto de sofrer. Eu gosto de sofrer. Eu gosto de sofrer. É uma mesma relação que lá na Inglaterra, né? Tem umas opções, o Boca melhor, o Ah, o River é grande, o River é gigante. Que nem a portuguesa, né? Tu falou portuguesa e do Botafogo, então esses dois aí, coitados. Pô, eu torço pro Esportivo, a gente sofre também, né? Não, você é da cidade, aí passa. Agora tudo bem, tudo bem. Tem Manchester, tem, né? Ah, o Liverpool é bom. Tottenham. Na Alemanha eu torço pro Schalke 04, porque ano passado caiu pra segunda divisa. Mas enfim. Enfim, complicado. Não, deixa eu terminar. E o pior é quando ele diz assim, vai, eu tava em casa fazendo o que é mesmo? Assistindo o jogo do Schalke, tipo, tu é doente, né, cara? Tanta coisa, fazer esse jogo do Schalke é 04, não tá cara. Fácil, não tá fácil. Mas tem a camisa de todo mundo. Todo time que eu torço tem a camisa, pelo menos. Olha, boa, só, torcedor já criado, ajuda. Né? É, exato. Isso aí. Victoria Ponce de León, Javier. Tá mandando aqui umas carinhas. Lourdes, vamos Farrapos, Dali Rave. Aqui tem muita torcida na Argentina, olha só. Pablo Cardoso, força Farrapos, desde a Argentina. Neste ano vai pegar o troféu. É verdade. Força tarefa, foi só assim dele. O Otávio Finato, né, jogador. Atleta. Tá nos acompanhando também. Ye Domingues, vamos Farrapos. Bruno Marques também, jogador, né, juvenil aí. Luan Pires também, atleta da base. Da base, acho, né? Isso. E é isso aí, vamos Farrapos. Simplesmente Kiwi. Você segue. Ah, eu pulei. Uhum, o uniforme você segue com o New Sports? É... Diz que não, pra ver. Não. Não é comigo essa parte. Eu sou... É com o Bicão, Bicão. Tem que não, vir. Sabe por quê? Porque esses tempos atrás eu fui lá e o New Sports é que veste a equipe da FML Sports. Oh. E eu vi umas camisas do Farrapos lá, por isso que eu perguntei. E eles fazem, ele me mostrou lá o material, é um material um pouco diferente também do material, é mais grosso, né? Sim, sim. Eu já vi esse material, peguei na mão, mas não tive o privilégio ainda de receber das mãos do Javier. Já tem a promessa, muita promessa. Na verdade, o também é. Não, o boletão ele pediu hoje. O privilégio, é muito fácil, é só chegar no campo, na verdade. Só que é difícil ter a honra de ter o Buda aí no estádio. Pra finalizar, assim, a última vez eu estive lá num friozão, domingo de manhã, era quem era Farrapos? Centauros. Centauros, eu fui lá, um frio. Centauros. Desculpa, que eu posso te pedir para ele refazer um convite em relação ao jogo das quartas? Com certeza. O capitão aqui vai fazer o convite para o jogo. Oficial, hein? Horário, local, tudo, serviço do jogo completo. Exato. Ingresso, como é que funciona para entrar, para todo mundo que nos acompanha. Bom, primeiramente eu te queria... convidar a todos, vai ser dia 1º de novembro, às 15 horas. Não, volta, outubro. Volta. Outubro. De outubro. Combina aí, volta outubro. Já tá na frente. Pode ser a final, né? Queria convidar a todos para as quartas de finais do Campeonato Brasileiro de Rugby, dia 1º de outubro, às 15 horas, no Estádio da Montanha. A entrada é franca e a gente conta muito com o apoio de vocês para... se conseguir chegar nas semifinais aí, que será muito importante para não somente o clube, mas como para a cidade também. 15 horas? Às 15 horas. 15 horas, então, 14 horas. De graça. Isso. Vai ter cerveja, vai ter o bolo das gurias lá. Serva gelada, mulher bonita. Muita torcida. Coisa linda. Isso aí. Fechou? Para encerrar, Buda, eu acho que só para fazer um último comentário aqui, falar um pouquinho, o Javi falou, né, da categoria de base, justamente aqui do Brasil, com diferença da Argentina e tudo mais, mas a gente tem que salientar o trabalho de base que o Farrapos faz, né, tanto na captação com as escolas, né, que hoje é realizado esse trabalho, tanto com os atletas que hoje atuam, né, nas categorias juvenis, e a gente vê o resultado justamente desses atletas, né, lá de criancinha, poxa, eu bati a foto das criancinhas lá, né? E esses mesmos atletas hoje fazendo parte da equipe principal num curto período de tempo e muito preparados, sobretudo, né, para enfrentar equipes adultas. Então, também salientar esse trabalho de base que o Farrapos faz, que é importantíssimo, né? Além de formar não só atletas, formar cidadãos, justamente, né? Para a comunidade de Bento Gonçalves, né? E também fazer esse convite, né? Para quem quiser fazer parte da equipe juvenil do Farrapos, pode se fazer presente da equipe feminina do Farrapos também, né, Javi? Sim. Fazer esse convite também para a galera.
Não, com certeza, a gente é okay. A gente convida todo mundo que queira participar do clube, tanto para fazer atividades dentro de campo como extra campo. Precisamos de todo mundo. É, como o Kevin falou, sempre trabalhamos com categorias de base, a partir de captação em escolas, e trabalhamos muito na retenção. Que a gente quer trazer o clube, tirar os malos hábitos que às vezes tem na rua, e conseguir dar uma estrutura boa, um trabalho de qualidade, e que se tem alguma condição, também tem alguma condição e alguma possibilidade de que o rugby dê outras possibilidades às pessoas. Então a gente trabalha muito sério isso, tentamos dar o melhor trabalho possível. Os treinadores que hoje tem, o Eduardo e Murilo e eu, hoje somos os caras que estamos na frente nesse sentido, e o nosso objetivo principal é formar, como o Kevin falou, boas pessoas e, quem sabe, bons atletas também, né? Fechou? Sabe que o rugby teve uma grande perca em 2009, foi o ano que iniciou? Aqui em Bento. Aqui, 2009 ou 2010? Não, aqui 2008. Foi antes. Então foi em 2009. Leonardo Scopel chegou um dia no ginásio, né, com toda essa estrutura, chegou assim: Buda, tu quer chegar aqui? Não. A resposta foi rápida, eu imagino. Eu hoje Scopel, hoje poderia estar usando esse moletom. Olha só, eu fiz dois treinos no Farrapos. Eu lembro que um foi com a equipe principal do Farrapos, e eu levei uma bolada justamente do Scopel. Bem no nariz, inclusive. Aí eu fiquei traumatizado e não joguei mais. Não, ele deve ter feito de propósito. Essa é a forma de eliminar os que não têm qualidade ideal para jogar, né? Scopel é um dos. Tem que vir aqui, né? Seleção natural. Esse cara tem demais, história, né? Também. Lenda. Jogou muita bola. É. Pessoal, obrigado mais uma vez. Sucesso. A gente vai estar junto. Tudo que precisar, a FML está à disposição, né? Vocês sabem disso. Sabe o meu contato. Me ligar, me chamar, me mandar uma mensagem. Estamos sempre à disposição. Não, a gente que agradece, muito obrigado. Desejamos o melhor, obviamente, para vocês, o trabalho que estão fazendo, e que venha a tempo. Dá muita visibilidade e é de grande ajuda para esportes como o nosso. Então a gente agradece muito e contamos sempre com a sua presença lá no estádio, quando queiram aparecer ou quando a gente queira combinar algo aqui também, né? Fechou. Eu vou estar lá. Nós agradecemos o convite aí e aguardamos vocês lá nas quartas. Muito obrigado a todos. Fechou mais atenção para os patrocinadores, a nossa foto oficial, e depois voltamos para os assuntos. Abraço para a Argentina. Valeu, Argentina, irmãos! Live FML Esportes, oferecimento. Implant Center, cirurgias, implantes, estética dentária na Implant Center, bem perto de você, no edifício. Live FML Esportes, oferecimento. Implant Center, cirurgias, implantes, estética dentária na Implant Center, bem perto de você, no edifício Viverone, no bairro São Bento. Siga-nos nas redes sociais. RN Freitas, a serviço da comunidade. Kiki Zanotto, sempre apoiando o esporte de Bento e região. Servitol Comércio de Ferramentas, Rifa Representações, linha de maquinário para todo o Rio Grande do Sul, com Revelino Soares. Cervejaria Maltbier e Espumantes Bondadori, no Jardim 520, e a produção dos rótulos do Clube Esportivo é Cervejaria Maltbier e Espumantes Bondadori. O New Sports, uniformes esportivos transformando suas ideias em arte. Casa de Carne dos Amigos, qualidade e procedência a nossa marca, na Rua Florianópolis, no bairro Botafogo. Sistema de Oftalmologia Integrada da Serra Gaúcha, 10 anos promovendo saúde e bem-estar através da oftalmologia. Garagem Burger Kunz, fica a 300 metros da rodoviária, na Rua Refate, próxima à pousada. Fone 99179-9107. MHS, prestadora de serviços. Vacari Assessoria Contábil, agora com imposto de renda lá com Wilson Vacari. Corretor de imóveis Adriano Zeni, confiança e credibilidade. Bistrô do Will, o ponto de encontro da galera lá na Coab. Top Soluções em Limpeza, temos uma linha completa de produtos de limpeza para você e sua empresa. Agro Rural Corretora de Seguros, especializada em seguro agrícola. Cia das Telas, especializada em cercamentos, grades de ferro, telas, portões, quadras e muros. Lori Graf, gráfica e editora, em Caxias do Sul. Entre em contato pelas nossas redes sociais.
Castini Móveis Planejados, uma loja moderna. Visite o showroom localizado no bairro Cidade Alta. Castini, ambientes para viver. CT Performance MBG, o treino de qualidade no Complexo Esportivo do São Paulo do Borgo. Apoio, Poços de Concreto de Gasperi, América Logística, Lapa Complexo Esportivo, Farrapos Prêmio em Farroupilha, com aulas de futebol na Lapa, Maremoto, agora também no Jardim 520, Pizzaria Belgrano, Mondela Pizza e Lastinet Telecom, 100% fibra ótica. Sarcom, construtora e incorporadora. Live FML Esportes, oferecimento. Implant Center, cirurgias, implantes, estética dentária na Implant Center, bem perto de você, no edifício Viverone, no bairro São Bento. Siga-nos nas redes sociais. RN Freitas, a serviço da comunidade. Kiki Zanotto, sempre apoiando o esporte de Bento e região. Servitol Comércio de Ferramentas, Rifa Representações, linha de maquinário para todo o Rio Grande do Sul, com Revelino Soares. Cervejaria Malte Beer e Espumantes Bondadori, no Jardim 520, e a produção dos rótulos do Clube Esportivo é Cervejaria Malte Beer e Espumantes Bondadori. O New Sports, uniformes esportivos transformando suas ideias em arte. Casa de Carne dos Amigos, qualidade e procedência a nossa marca, na Rua Florianópolis, no bairro Botafogo. Sistema de Oftalmologia Integrada da Serra Gaúcha, 10 anos promovendo saúde e bem-estar através da oftalmologia. Garagem Burger Kunz, fica a 300 metros da rodoviária, na Rua Refate, próxima à pousada. Fone 99179-9107. MHS, prestadora de serviços. Vacari Assessoria Contábil, agora com imposto de renda lá com Wilson Vacari. Corretor de imóveis Adriano Zeni, confiança e credibilidade. Bistrô do Will, o ponto de encontro da galera lá na Coab. Top Soluções em Limpeza, temos uma linha completa de produtos de limpeza para você e sua empresa. Agro Rural Corretora de Seguros, especializada em seguro agrícola. Cia das Telas, especializada em cercamentos, grades de ferro, telas, portões, quadras e muros. Lorigraf, gráfica e editora. Em Caxias do Sul, entre em contato pelas nossas redes sociais. Castini Móveis Planejados, uma loja moderna. Visite o showroom localizado no bairro Cidade Alta. Castini, ambientes para viver. CT Performance MBG, o treino de qualidade no Complexo Esportivo do São Paulo do Borgo. Apoio, Poços de Concreto de Gasperi, América Logística, Lapa Complexo Esportivo, Farrapos Prêmio em Farroupilha, com aulas de futebol na Lapa, Maremoto, agora também no Jardim 520, Pizzaria Belgrano, Mondela Pizza. Muito bem, estamos voltando agora para nós debatermos os esportes que aconteceram no final de semana e também já falarmos da semana que se iniciou ontem, né? Mas no último sábado tivemos rodada, a penúltima da Liga BG, ainda sem um confronto que não foi realizado, mas será realizado entre Mônaco e Eucaliptus, mas nos demais a rodada saiu normalmente. Está de volta o Mônaco, então, é isso? Está de volta o Mônaco, cumprir os pré-requisitos que eles precisavam para o retorno. Então eles voltam, esse jogo ficou atrasado e será realizado. Até eu já entrei em contato com o Newton, né? Para se nós já tínhamos informações de quando seria, mas ele não definiu devido à chuva, né? Então vamos lá para os jogos da Liga BG, que foi realizada no último sábado com os jogos. E a equipe de São Lauro, a primeira que definiu classificação direta para as quartas de final, não precisar passar pela seletiva, foi a equipe do São Lauro, que venceu, né? Vou passar aqui a classificação. Os jogos: Gigantes 5, Dopo 2, Barcelona 2, Tandera 1, esses no Oito da Graciema. No Barracão, ABGF 3, Cruzeirinho 1 e Oito da Graciema 3, Paysandu 2. No 40, Supremo 2, Copeiros 1, São Lauro 1, Boêmio 0. E Real Madruga e Tigre, o Real Madruga venceu pelo placar de 3-0. O líder é o São Lauro, né, no grupo A com 14, depois o Oito da Graciema com 11, Cruzeirinho com 10, Barcelona 9, Paysandu 8, ABGF 8, Boêmio 7, o Tandera ainda não marcou ponto na competição e já está eliminado. E o São Lauro garantido já nas quartas finais, não precisará passar pela seletiva, a única equipe já garantida lá.
Real Madruga 13 no grupo B. Real Madruga 13, Tigre 13, Gigantes 12, Eucaliptos 10, Mônaco 5, Dopo 4, Supremo 4 e Copeiros 2, todos com chances de classificação. Eucaliptos com 10 e o Mônaco com 5, com um jogo a menos, apenas 5 jogos e as demais 6. Sempre toco no assunto do Dopo, né? Eu acho estranho sempre o Dopo estar lá no final hoje, né? Tá com uma campanha que não tá legal esse ano, né? Não... Hoje estaria classificando nos critérios de desempate. Olha só, então tipo, né? Surpreende a campanha, enfim, tem, né? Tem, engrenar tem. Também agora, é. Né? É um time forte. É. Tem os demais... Opa, mais uma. Mais uma só. Só a sétima. Então complicou pra alguns, hein? Vai dar uma... Por isso que a gente fala, a gente é do bem que possa ter uma final diferente. Quem sabe, né? Verdade. Não tem os tradicionais. Verdade. E tá, olha, a gente sempre torce... Tá se desenhando pra uma competição muito equilibrada a partir de agora, né? Que bom. Quer dizer, destaque, a partir do próximo domingo, o né? Destaque também pro o Adrian, que é o atacante dos Gigantes. E, mas que surgiu como negão, né? E foi o... É o artilheiro da competição até o momento. Então, legal, né? Grandes temos... jogos pela frente. Verdade. É bom, isso, última isso, rodada gente. Ali, bata, tá classificado. Só ali. Uma equipe que não tem mais chance, que é o Tandera, e uma sim. Que já está garantida, as demais ainda brigando por classificação. Então, muito promete bom. Mesmo bah. Os confrontos promete da muito. Liga BG. Citadinho do futsal na última semana, jogos, né? Boa. Estreia da categoria veteranos, muita gente. E os jogos dessa semana serão quarta e quinta. Quarta-feira... Daqui pra frente, todos no ginásio municipal, só tivemos um que foi realizado, uma rodada de terça que foi realizada em Faralemos, os demais todos no ginásio municipal. Então, quarta, feminino a bala e imigrante C, veteranos, fim de carreira e também lendários, depois categoria livre, Chapecoense nada consta e fute terça e Los Parsas. Já na quinta-feira, UTI contra Leicester, PSG contra Munaias, Los Parsas contra Torino e Chapecoense contra a equipe do Sporting. O que dá pra dizer do Citadino até agora, Buda? Ótimo foi nível. Todos, é. Verdade. O Sporting ganhou todas, né? O Sporting ganhou todas. E pegou o Vila Roma, atual campeão, time do ganhou né? Primeira ganhou já, né? O próprio bacana. Conceição, um belo time, né? Realmente. É, enfim, o que me chama a atenção pra mim, todo mundo que me pergunta PSG. O que é o nível técnico, não só do livre, dos veteranos e também do feminino do Citadino de Futsal. Seis equipes bacana. No livre, seis equipes no veterano, seis equipes no feminino e 19 equipes na categoria livre. E a reestreia da cafeteria com vitória, então, né? Anos depois, né? Que bacana. Não que estive lá, mas vi nas fotos, Gia tava por lá, Edgar, que é um dos Marlon cabeças da equipe, joga, Marlon, né? Atleta. É. Enfim, que legal. Muito legal. Joca. Mesmo. Ele não tava no não jogo. Não tava, mas é. Deve estar. Tá... Mas tá escrito. Joel Giacomini, eu vi a bicha, tava lá o nome da fera. Bacana. Fechou? BGF. BGF conheceu o seu adversário na próxima fase, né? Vai ser o Barcelona. Ainda sem data marcada, muito possivelmente que seja dia 1º de outubro. Mas não está. O já me passou aqui as datas. Era dia. Então confirmou dia 1º? Deixa eu dar uma olhadinha aqui, certinho. Porque, se eu não me engano, era 1º de outubro os jogos de ida e 8 os jogos da volta. Vamos ver, dia 8 e dia 15. Ah, 8 e 15. Então 8 é ida, 8 15 ida, é a volta. Em Bento Gonçalves, às 19 horas. Tu pega joga só, primeiro em depois, casa? Primeiro em casa, que eu fico em quinta. Mas tu pega, olha só o tempo. O BGF jogou a última no dia 10 de setembro, vai né? Vai ser um mês vai, diferente. Vai jogar dia 15 o mata-mata. É. Tipo, é uma diferença um gigantesca. O que vocês acham é desse adversário aí? O Barcelona foi já teve aqui, né? 5-1. Levou 5-1 do verdade. BGF. É, verdade. Tu teve lá também, Vini. Tava lá, isso. Tava o Barcelona estava em primeiro naquela ocasião. Comendo aquele pastel delicioso. De Milton, né? Milton, do Denis e Lanches. É, ali é qualidade. É quantos anos estão lá, né? Verdade. Essa qualidade aí. É verdade. Muito... Eles ganharam a licitação novamente e vão seguir lá por muito tempo lá no ginásio municipal. Não é você e preto? Não, é você e preto. Ah, entendi. É, o meu tio tá há muito tempo lá, né? E olha, não digo que ele sempre reclamando, né? Mas tu chega lá com uma história pra contar, né? A galera vai lá, bate, tem um refri aí cheio vazio, ele começa, né? E larga essa. Quer torrada? Quer com presunto ou sem queijo? Então. É, de frango? Pode ser de galinha? Vai, não, e o tio Milton vale um... Que ele não gosta do ginásio vazio...
mas nem tão cheio, porque eles, os caras não conseguem transitar, conta, né? Durante aí o caso ali, na tertúlia sofreu. Não tinha como o cara sair, né? A tertúlia tava com... Eu vi as imagens, Kevin, parabéns pelas fotos, inclusive. Sensacional, né? Como engloba muita gente aquela tertúlia, né? O colégio cheio, inteiro, lotado, pais, Inácio, conhecidos. Bom, tinha estacionamento... 6:30 da tarde, o gurizinho me olhou assim... Tinha circo também, tinha basta estacionamento, aquele dia lá tava... 6:30, o gurizinho me olhou assim, Buda, será que pras 9 acaba? Tipo, não. Saiu às 11, deu lá no meia-noite? É, meia-noite. Era 20, de Juvenal, saia às 9, imagina. 25 apresentações, né? Muita gente, mas... É, muita gente. Que bacana. Com chave de ouro. Não é esporte, mas vale, não, o vale, destaque, vale, porque vale, com certeza. É muito legal mesmo. Ainda mais que a gente tá nessa semana, né, Farroupilha? Citadino de vôlei. Era pra ser no dia 25, né? Mas teve a data alterada. Foi pro dia... 9 de outubro, não vai ser dia 1º, né? Vai ser pra frente, 9 de outubro lá na SUD, Citadinho de Vôlei de Praia também, mais um apoio da Secretaria de Esportes, né? Então, a gente era pra acontecer nesse domingo, e aí em conversas com o pessoal da SUD lá também, eles decidiram por adiar e dar um pouco mais de tempo pro pessoal se inscrever, participar e ter mais tempo de preparação misto feminino e também quarteto misto. Que bom, né? Sendo cada vez mais o vôlei de praia em Bento, né? E mais uma competição. E se ter competição, isso aí. É que tá dando logo, certo. Logo mais a gente vai falar do Citadino de Futevôlei também, que o Lui vem aqui para comentar conosco, né? Citadino de Futevôlei também, já agendado com grandes novidades aqui na Lapa. Fechou? Vamos pro futebol de campo? Bora. Federação, Copa Federação Gaúcha de Futebol, Taça, Troféu, Tarcísio Flecha Negra. Ontem à tarde teve jogos lá em Garibaldi, né? E a equipe do Garibaldi está vencendo pelo placar de 3-0. E o Brasil de Farroupilha, com a parceria com a Vision, venceu na última quinta em Carazinho, o Atlético, pelo placar de 5-0. Outro jogo do grupo, São Luís 1, Glória da Vacaria 0, também na semana passada, na quarta-feira, lá no 19 de outubro. Olha aí. E amanhã, abertura da segunda rodada, nas Castanheiras, Brasil de Farroupilha contra o São Luís de Ijuí. Que bacana, quanto é que foi o Garibaldi? 3-0. Ganhou? Ganhou, do Gramadense. Lembra que a gente estava perguntando, né, sobre os dois times, né? Um saiu fortalecido da do campeonato antes, não foi a Garibaldi. Exatamente. Foi. Ele falou que com os novos nomes ia fazer um pouco mais de frente aos outros, olha aí. Que 9 atletas diferentes do que último feliz confronto. Agora que ganharam. 9 atletas. 9 atletas diferentes. Olha só. Isso aí, ó, tudo a questão de logística e estrutura, né? Se o Pedro tá dando as suas tais coberturas, né, a estrutura para eles lá... O trabalho tem que ser recompensado e já começou com vitória, que bacana. E vamos para uma análise um pouco mais aprofundada, né? E nós pegar aqui São Luís, Glória e o Brasil de Farroupilha são equipes de divisão de acesso e o São Luís de divisão principal do futebol gaúcho, né? Aí temos o Garibaldi, o Gramadense e o Atlético de Carazinho, que aí se já tomou 5 em casa, deve vir enfraquecido para essa competição. Certamente. Mas são 5 equipes para briga de 4 vagas. Que bom, né? Isso mostra o equilíbrio também, que é, são equipes em transição, né? E o Glória... Manter o, né? E o Glória atual campeão, né? Vini, Kevin, né? E ganhou vaga na Copa do Brasil, a competição da vaga na Copa do Brasil, né? Então, tipo... Interessante, interessante. E a gente falava com o Christian de Souza, né? Justamente disso, que como pelo período pequeno, né? Inferior aos anos anteriores, né? Justamente dessa competição, porque vai ser 2 meses de competição. 2 meses. Exatamente, né? Então, os clubes investiram ainda mais... O São Luís, o Guarda de Vacaria... Conseguiu fazer a sobra de caixa, né? Exatamente, conseguindo investir ainda mais e, por isso, né, tende a ser uma das competições mais equilibradas, uma das últimas copinhas mais equilibradas dos últimos tempos. E destaque para outros grupos ali, a vitória do Lajadense fora de casa contra a equipe do Novo Hamburgo. Novo Hamburgo 2-1. Uma das equipes que, na minha visão, foram que mais... se reforçou, inclusive com atletas do Caxias, que fizeram uma baita campanha no Caxias. Inclusive o Christian falou semana passada aqui, isso, exatamente. Falou da tua presença também, né, que claro, não estava aqui, né? Senti muito, fiquei com ciúmes daquele baldinho lá também, bah, passou o programa inteiro com aquele baldinho. E o Christian é uma resenha, total, né, um cara total. Que tem... Também ele no outro dia, ele estava em Porto Alegre, eu acho. E tem uma diferença, para os outros, que ele não tem problema em se manifestar, né? E ele fala... Sem que papas na língua, tem que falar mesmo, né? Isso, acho que com certeza. A ideia dele é sempre... ele falou que... No finalzinho eu acompanhei, né, a reprise depois, que falou que o futebol é muito chato, né? Que é muitas pessoas que querem, muitas vezes, levar para um lado. Sim. Que aí tem essas apostas aí, tem tudo. Olha o que o mundo tá virando. São apostas milionárias, tem tudo milionário atrás do futebol. E o futebol enfraquecido, o futebol menor sofre.
com isso também. Com certeza. Então é uma realidade nua e crua que o Corinthians viu lá, né? Sabe, porque tem uma estrutura um pouco melhor, mas é lá afastado de Porto Alegre, tem as suas dificuldades, tá fora, tá longe da família. É falando tudo, em é Christian tudo. De Souza, falando em futebol gaúcho 0-0 ontem. Bagé e Monson pro jogo de ida na final. Ah, você conseguiu empatar lá? Que é. Nada. No estádio Nicolau Fico. Ah, foi lá em Pelotas? Foi em Pelotas o jogo. Farroupilha. Muita lembrança boa, aquele treinador esportivo, gol do Marco Antônio, 38 segundo tempo, Raquete é o treinador esportivo, salvou. Não lembro. Eu, Gerson, quem é que narrou aquela vez? O Pedrão. Pedro, Gerson e eu no repórter. Nicolau Fico. Chegamos lá, voz do Felipe Machado no alto-falante do golzinho que parou lá do estádio lá, falou assim, venha conferir o jogo do ano, Farroupilha esportivo. E o esportivo venceu lá. 3-2, gol do Marco Antônio. Lembra que ele foi campeão no Pelotas? Sim, Grêmio, lembro. O técnico era o Raquete. E sempre que tu fala em Pelotas. Uma semana antes e foi pro jogo pra salvar o esportivo e salvou o esportivo. Salvou o esportivo. Sempre que eu falo em Pelotas, é uma das poucas cidades, né, do interior com 3 equipes. Brasil de Pelotas e também o Farroupilha. E 3 equipes grandes, né? Não é qualquer equipe, são 3 equipes. Se não é disparelho que nem Porto Alegre, que tem 3, né? Mas isso, Pelotas tem 3, claro. Que são isso aí. 3 times que... E nenhuma disputando o Copim. É, uma pena que o Farroupilha é um intermediário pra baixo, né? Dos dois. E enfraqueceu muito nos últimos anos, muito, né? Muito, bastante mesmo. Então, mas é legal ter mais que 2 times, enfim, um terceiro time. E eu tô aberto aqui pra falar da Sulicamp, é um gauchão sub-20, né? E as equipes, as duas, tanto a Vision como o Garibaldi estão nas semifinais. A Vision pega o Ivoti e o Garibaldi pega o Caxias. Se ambas passarem, que é o que a gente espera, teremos mais uma competição sendo definida com equipes aqui da cidade, né, ou da região, né, Bento e Garibaldi. Vision contra Age, a gente fica na expectativa que isso aconteça e a gente consiga estar lá, quem sabe, fazendo transmissão in loco, esses jogos são sempre fora, ou que se eles conseguirem trazer para cá com a FML, aí sim transmitir, quem sabe, uma final sub-20 entre Garibaldi, Age, né, e a equipe da Vision Sports, duas equipes despontando muito bem na Liga Serrana, as duas em primeiro e segundo com a mesma pontuação, né? Então as duas... Serra hoje em peso. Não, e sendo destaque, né? Nas realmente competições, mostrando todo o trabalho do Pedro, do lá no claro. Garibaldi, né? O do Adriano aqui na Viso, enfim, muito legal isso. Com certeza. É bom destacar também o esportivo, né? Que tá participando da Sub-17, da Sub-15, né? Engrenou, né? Depois de 6 derrotas consecutivas, né, no Sub-17, a equipe vem a 5 jogos sem derrota, né, com o Marcelo Nunes agora no comando, grande Marcelo, volante, qualidade. É qualidade, tem as costas largas, ele se joga a bola. Que beleza. E ele venceu o último jogo contra a equipe do Aimoré e agora enfrenta na próxima segunda-feira a equipe da Série Voti e também o Glória nessas últimas rodadas. Ainda tem chance de classificação para a Série Prata, na Sub-15 da mesma forma, né? O técnico Rafael Mendes está aí no comando e também está nessa briga, né, por classificação. Salve a Fernandinha, né? Fernanda Barzô foi tricampeã brasileira de pádel, né? Jogando em Joinville ontem. Ela junto com a Ali Barros, né, conseguiram o título. Conseguimos o jogo. Tricampeã. Começou colorado, é nem bom olhar muito, né? Que a gente sempre fala do Inter, da gol do Inter. Acontece com uma outra coisa, só que a torcida do Inter. Estádio cheio. É a torcida do Inter atrás, é? Olha lá, ó. É, o tênis colorado lá em Goiânia. Inter e Atlético Goianiense. Eu gosto desse estádio aí, bacanhar. Deve ser uma pressão, uma fumaceira, que massa. Tomara que o nosso Kevin Jacoby balance as redes. Tomara. Verdade. Eu esqueci. Pro bom torcedor do Dragão, né? Né? Isso aí, com todo respeito, ala vermelha. Mas... Não tem problema nenhum. Mas é um cara que passou por aqui, né? Grêmio amanhã com o Sport. Outro baita jogo na arena, né? Realmente. É. Falando no Kelvin... Inclusive o Patrick, o Tigre não tá aqui hoje porque ele tá se concentrando já pra lá. Tá se concentrando. Tá explicado. Tá explicadíssimo. É. Eu não sei quem vai estar, mas tenho absoluta certeza que o Tim, que é um dos que estarão lá certamente, né? Na arena, né? E é um belo jogo, né? Não, amanhã sim, isso. Não veio hoje pra cá. Tá se concentrando justamente pra amanhã. Pra amanhã. Grêmio e Sport, eu acho que é pra definir vaga aí. Realmente, quem? É decisivo. É, decisivo. Eu também. Tem que ganhar depois de um resultado... A Londrina tá perto, tá péssimo, né, contra o Novo Horizontino. Quem é gremista aquele dia, não sei se quebrou o celular ou deu uma pedrada na TV. Culpa, os eletrodomésticos não tem culpa, né? Isso, nem o celular. Realmente. Mas que deu raiva, deu, né? Pelo jogar um futebol tão pobre assim, né? E o Renato, a gente sabe que a cara do Renato é terceiro, quarto jogo em diante, né? Então, tipo, não dá pra tu arrumar uma casa que já tava meio desorganizada. Continua no primeiro, segundo jogo desorganizado. Depois, ganhou do Vila Nova lá, porque o Vila Nova tá lá, hein? Sim. Nas últimas colocações, né? Então, já pegou um time um pouquinho... Eu não vou dizer um pouquinho menor, que eu vou ofender o Grêmio, chamando o Novo Horizontino é melhor. Ganhou no Grêmio, deu um nó lá no Renato. Então, tipo, sim, assim,
demonstrou as mesmas dificuldades que tinha até agora. Então não é o treinador que vai ser de um jogo pro outro, nem de dois para cá. São terceiro jogo, em quarto em diante, que dê certo pro Renato aí para subir o Grêmio, pelo amor de Deus. De uma vez, né? Pelo amor de Deus. Subir, acho que vai subir, né? É. Agora tem que ser subir. Mas vai subir ser com... tranco, com emoção. É, não, podia ser um pouquinho mais tranquilo, né? Mais tranquilo, Cruzeiro, né? Cruzeiro tá lá já, né? Então, já subiu. Tá já parabéns subiu, aí. Já subiu. Cruzeiro, o Ronaldo tá com outra proposta para apresentar o Cruzeiro também. Então tu vê só como é vem que com é. Vem com força, vem com força. Tudo é uma questão de administração, né? Se o cara administrar, paga todo mundo direitinho. Falando em administrar, falando em, dá pra ouvir, em presidente, domingo temos eleições do Conselho Deliberativo do Tricolor Gaúcho, né? Semanas movimentadas, né? Sábado é de eleição. Ah, eleição, eleição por tudo agora, tá? É. Que bom, né? Mas a gente dá democracia? Falando... É, exatamente. Não, então, você está escutando o som de fundo, já dá tempo, né? Agora é só passagem de som. Às 21 horas que começa pra valer. Louca Vontade, o LV, como todo mundo conhece. E eu tô aqui com a Liga Nacional de Futsal Aberta. E o nosso aqui. Só antes de claro pro futsal, a gente tem que lembrar também que tem o Juventude na Série A, né? Que empatou contra o Fortaleza. Ah, o Juventude que... ainda na Série A, né? Ainda porque é questão série a, de tempo, porque, né? Realmente. Infelizmente, né, não tem mais jeito. Eu era um resultado com o torcedor que... do Juventude e falou assim, ó, o erro foi ganhar do Corinthians ano passado. Né? Pois é, pois é. Permaneceu numa Série A, não investiu nada, a tendência é queda livre. Até investiu e investiu errado, né? Investiu é errado. Tá, que... é que o tiro tem que ser muito certeiro, né, nessas... Tem equipes que tem que permanecer na Série B por 20 anos. E você vê, né, desde o Campeonato Gaúcho vinha muito abaixo, né, já. E agora realmente... E o rapaz é pontual, hein? Verdade. E pra encerrar, antes de nós falar com o Lui, já tem aqui a cadeira pra ele. Vini, a Liga Nacional de Futsal. Boa. Onde tu é o nosso representante oficial lá. Né? Setorista. Feliz por fazer isso, né? Também. CBF Marreco, né? Próximo sábado, 19 horas, em Carlos Barbosa, jogo da volta. Primeiro jogo 1-1 lá, né? O CBF apanhou lá. Foi um clima muito hostil lá em Francisco Beltrão, mas acredito que o troco será dado em quadra aqui, né? Acredito que a CBF passa a próxima fase e tamo aí, né? A base também, forte. E na Liga, né? Forte, e na Liga... E na Liga Gaúcha? É, que encontrar o Capa, né? Um grande amigo nosso e dá um abraço. E na Liga Gaúcha? Liga Gaúcha ganhou, empatou com o Lagoa 1-1, permaneceu em primeiro. Mas tá ainda na classificatória. Tá no classificatório, pega Amaral aqui agora dia 24, 27, eu acho que eu vou fazer, acho que é quarta que vem, se eu não me engano. Que aí, contra o Amaral aqui, depois vai ter uma partida, acho, pra completar a primeira fase. Depois ele mata também a Liga Gaúcha. Fechou. Mas o CBF passa os largos a chegar, é tudo que é só... Ah, a Soeva perdeu ontem, caiu pro Cascavel, né? O Cascavel caiu. Venceu tá aqui, normal e venceu na prorrogação também. É verdade, tá aqui, ó. A Soeva de Venâncio Aires tá fora, infelizmente, né? Fez uma campanha mais ou menos, né? Enfrentou o atual campeão e o Cascavel lá no Ginásio das Neves é muito forte, né? Lá em Cascavel, então... Lá a serpente dá o bote, né? Então foi assim, no ginásio lotado. E aí que eles falaram, né? 900 torcedores e venderam os 900 ingressos. Caramba. Tu imagina que as Barbosa são 6 mil torcedores, né? Que também é um caldeirão. E eles já estão fazendo 900. As chamadas pro jogo, né? Já estão comercializando ingressos, né? Comercializando. Sábado agora, às 19 horas, na Carlos Barbosa. Inclusive com uma grande movimentação, programação na Lapa. Que bom que o Lui vai estar aí dia 24 também, uma grande confraternização com a Lapa. Só para ressaltar, quem não tiver o que fazer no sábado, é um belo programa, 24 já assim, hoje, quem não tá em casa, vem aí, galera. Tá enchendo, tá bom. Eu digo assim, a CBF em Barbosa, né? É um belo jogo, né? Verdade, sai de lá, veio aqui para Lapa, não tem problema. Concentração aqui primeiro, vamos para lá. Isso aí. Comemorar a vitória. Exato. Lui, nosso querido parceiro e amigo de sempre, já, pra todo mundo já tá escutando aquele sonzinho, a Lapa voltou, dá pra dizer assim? A Lapa... Boa noite, primeiramente. Boa noite pra todo mundo aí, galera, tudo certo? Agradecer aí pro convite de novo, né, mais uma oportunidade aí. E a Lapa, na verdade, dá pra dizer que a Lapa melhorou, evoluiu, né? Foi essa palavra, boa. A gente deu um passo adiante aí na caminhada aí da Lapa, toda a ficou história. Com os meses no DM, né? É. Reestruturando e agora... Exatamente, foi só aquele períodozinho ali, se ajustando e agora a gente voltou com tudo aí e estamos aí, né? Como é que é a programação? Como é que já sabemos que hoje tem, né? Obviamente, para nós estarmos aqui, mas o Vini já deu aquela palhinha do sábado que tem festival de música aqui, né? Muita... bandas, enfim, conta pra nós aí como é que tá a programação da semana em termos de festa, em termos de lounge aqui na Lapa.
Então, agora a nossa ideia é manter como sempre a nossa essência de trazer todo o pessoal aí, os amigos, a família, todos os conhecidos, né, para uma para os shows, para jantar, para os jogos, para noite, para curtir um show aí. Então agora, hoje a gente vai ter o showzinho dos nossos amigos aí do LV, né? Daí na quinta-feira a gente tem um show de novo. Se não me engano, acho que é Léo Oliveira também. Léozinho vai estar tá tocando aí. Qualidade. E daí no sábado a gente vai sexta não tem. Sexta a gente vai dar uma folga. Guarda as forças pro sábado. Exatamente, vai dar aquela segurada aí. E daí no sábado a gente tem o Lapa Music Festival, que vai ser um evento aí que a gente vai trazer. O Vini vai estar mediando aí também, né? Ajudando também. Qualidade. E vamos fazer aí trazer várias atrações, diferentes estilos musicais, para agradar todo mundo aí ao longo do dia. O show vai ser na areia, então, vai ser o palco na areia, tudo. Estilo do aniversário de um ano da Lapa? Vai ser a mesma coisa, de palco? Estilo aniversário de um ano da Lapa, assim, vai ser mais ou menos os mesmos moldes aí. Sim. Ao longo do dia, duas quadras vão estar funcionando para jogos, né? Para o pessoal que ainda quiser jogar no sábado, mas a quadra, o Maracanã aí vai estar reservado para... Vou deixar na voz brilhante do Vini passar a programação do sábado, né? Não vou dificultar para ele procurar, já procurei para ele, mas que ele passe a programação no sábado, né? Começando às 11 horas da manhã, isso, Vini? Vou curtir aqui, Abuda. Pronto. Não tinha curtido ainda, curti agora. Viu? Fechou? Não tem problema. Começar às 11 da manhã com a Pampaneja. Alex, Pampaneja. Né? Pampaneja. É bacana também, um sertanejinho. 14 horas sem acústica rock. Pô, rockzinho trimassa da acústica. Esses dias eu escutei eles, o Nosferatu, que eu moro na frente, né? E ali eu consigo escutar. Eu escutei quase todo o show deles. É uma qualidade. Daquela famosa sacada, né? Essa tem história. Essa aí. Vou incluir no meu livro, certamente. O regzinho do Vlad Costa, meu grande parceiro, grande, amigo, né? Às 5 horas da tarde aqui. Que massa. 19h30, os fenômenos, né? O Vitor Henrique, Gabriel, que bom que são, que vão estar aqui também, né? 21h30, Pura Curtição. Pura Curtição é uma das melhores bandas de pagode aqui do estado, da região principalmente, né? Eu tiro o chapéu para esses guris de Caxias. São muito bons. São muito bons, Pura Curtição. Eu acho trimassa. E depois fecha com aos 11h30 em diante, Gustavo e Mikaia, que é o DJ, né? Gustavo também, o Mikaia, é uma parceria gigantesca. Então, eu só vou ter que combinar com a gurizada que eu vou ter que ir pra Carlos Barbosa nesse meio tempo aí, mas nós vamos aí, voltar, tranquilo, nenhum. A gente faz o que bom que a gente vai... Algum jeito dá. O que bom que a gente vai estar aqui, né? O Kevin já tinha falado pros guris do Farrapos também, pra vir dar uma... Claro. Né? Passar aqui durante o dia, né? E acredito que a Lapa voltando, muita gente que tava esperando por esse momento, já vai dar o ar da graça hoje aqui, e na quinta-feira também, e no sábado, né? Com a programação normal da Lapa, todo mundo tava ansioso por esse momento. Talvez, Luiz, quem está envolvido, ou como a gente está envolvido no resenha, a gente não sabe o tamanho da repercussão, e vocês muitas vezes não sabem a diferença que vocês fazem lá fora para muitos. Mas muita gente sempre perguntava e falava da Lapa, né? E agora chegou o momento de vir aí, né? Verdade. Entrando, último show que teremos na Lapa no inverno. Verdade, semana que vem é primavera. Quarta-feira já é primavera. Bacana, verdade. O tempo vai com certeza nos ajudar, vai ter muita gente aí, o clima agradável no sábado, com toda aquela farra que só vocês sabem fazer. Nós vamos programar um dia, Buda, desculpa te interromper. Claro. O resenha vai ser lá fora, aqui na frente da ao ar livre, no verãozinho, você não tem noção como é que é aqui. E agora a gente tá comandando produzir o palco, né? Então dá pra até aproveitar lá o palco ali de fora pra vocês fazerem. Legal, legal. Quem sabe aquela parrilhada lá com aquela... Né? O Heleno, eu só tô vendo em vídeo, Heleno. Não tô conseguindo ver aqui, rapaz. Mas dá uma fome. Tem que colocar uma hora dessa no resenha aí, eles preparando na... Botar uma camerazinha nele ali e deixar rolando durante o programa. Bacana. Ia ser bacana mesmo. Verdade. Em relação, Luí, aos sócios, né, da Lapa, quem quiser se associar, tem direito ao quê? Como é que tá essa movimentação também dos sócios? Essa parte aí tá bem bacana também, porque o pessoal tá procurando agora... sempre pela frente das quadras, dos torneios, todos os benefícios que a gente já tem, né? Agora a gente tá com uma parceria também do Lapa Summer com a Nebrilli também, né? Lá do Tainã, do Jones aí, para ter uma quadra aberta no verão aí, oferecer pro pessoal aos domingos aí, que também vai ter essa, quem é sócio fica isento de jogar lá nos domingos, né? Então a gente vai conseguindo agregar essas parcerias e agora com o lounge também tem benefícios bem bons também, por causa que tu isenta a parte de coberto, tem desconto nesses ingressos em eventos maiores, né?
Então acaba sendo um benefício bem legal para quem quer ser sócio, não só da, por parte das quadras, mas para quem quer lazer. Parte do lounge também, né? Do lazer. E quanto é que é, Luiz, por mês? R$100 mensais, o valor de sócio para se associar, ganhar carteirinha, tudo, e tem todos os benefícios aí, né? A Nebrilha que no domingo tem torneio de pênalti lá. Ah, o Jones mandou nos grupos lá. Vamos participar, hein? O time da Lapa tá formado. Aí, essa forte, que vai dar. Essa. Fecha essa parceria, nós vamos filmar. Nós vamos mandar as finais lá. Mas já pensou? É só parceiro, ué? É só Sainan. É só Sainan. É só falta tu dizer eu mandar um okay aqui. Né? Olha que ideia. Vamos lá. Mas é uma boa. Outros assuntos que a gente precisa falar, né? Quando são 20 horas e 20 minutos. Citadino e também o jogo contra. Vamos começar com o jogo contra, porque é um evento muito grande, né? Uhum. Semana passada a gente teve o Eva falando disso. Tu foi um dos principais captadores dessa função. Só jogão. Isso. E pro pessoal entender a dimensão e marcar essa data, nesse final de semana, na verdade, 7, 8 e 9 de outubro, prestigiarem mais esse evento que a Lapa tá trazendo. Uhum. Esse é um evento bem. O jogo contra é um negócio bem diferenciado aí que a gente tá organizando, tá puxando todas as forças para trazer para cá, porque a magnitude que tem o evento é quase como se a gente estivesse trazendo, se a final da Libertadores fosse no estádio aqui de Bento, sabe? Alguma coisa nesse nível assim. Os melhores da atualidade vão estar aqui em Bento, jogando aqui. Todos eles, tu vai olhar, tudo o pessoal, tipo, não tem, os melhores que estão jogando vão estar por aqui, né? Com toda a parte do Qualify, toda a expertise do pessoal lá do Rio que vão trazer para cá, né? O Léo Tubarão está ajudando bastante, o Duda da Big Wolf aí do material esportivo também conseguiu vincular, né, para trazer esse evento aqui. E a gente vai fazer de tudo para ser o melhor evento dos últimos tempos aí que vai ter na questão de esporte, de futebol, né? Justamente para fomentar cada vez mais esse esporte que o pessoal está aderindo e gostando e se viciando, né? Então vai ser uma oportunidade muito boa, tanto para quem quiser vir jogar, que vai ter categorias de todos os níveis, né? Regional, quem é daqui, iniciante, né? Vai começar na quinta à noite, sexta, sábado, domingo, né? Quanto para quem quer vir para prestigiar e assistir esses caras ao vivo, né? Ao vivo para jogar. E essas pessoas que vêm para vão vir jogar em Mento, vão ficar na cidade, né? Vão conhecer, hotelaria, vão aproveitar, vão tudo ficar ajuda, a economia girando. Verdade. E graças a Lapa, eu já falei isso para ti, né? Parabéns e sucesso, assim como pro Citadino, né? Já temos data de início, Luiz, e a FML transmissão da final do Citadino de equipes, pela primeira vez sendo realizada aqui em Bento Gonçalves. Que massa. Inclusive o Citadino também, outro belo evento que a gente vai ter aí, num formato um pouquinho diferente, mais ou menos parecido com o que está acontecendo na Liga do Brasileirão agora, né, que monta uma equipe e no meio da partida, do jogo aí, pode ser trocado o jogador, pode trazer... Quarteto então vai ser, né, Luiz? Como se fosse o quarteto e daí vocês pode ir girando. Dia, né, na live que a gente fez aqui. Agora joga só dois, né? E joga dois. Sim, e joga vai dois. Girando. Isso, uhum. Isso, vai trocando. E aí vai da tática do pessoal. Não acertei ali com ninguém ainda, pessoal. Meio tá. Vai, né? Ah, tá me dando dor no peito. Só pensar que não. Vai continuar. Eu tô fora. Vou assistir e narrar. Somos dois. É um prazer. E na terça-feira que vem inicia então a primeira rodada, né? Dia 27 temos a primeira rodada. Porque eu acho que é isso, essa movimentação. E aí eu falei isso pro Eva semana passada e o Vini não estava aqui. Mas eu vou repetir, porque o futebol é uma das poucas que não tem a maldade. Todo mundo quer ganhar, mas a rivalidade existe dentro das quatro linhas, dentro, né? Ali, depois acaba todo mundo junto, todo mundo confraternizando, fazendo. Isso é legal no futebol e eu acho que é um dos principais pontos do esporte crescendo tanto, é justamente por isso. Se até o Copacabana eles trazem os quatro times, banda, torcida, tudo, e dá tudo numa tranquilidade, né? É só na hora do jogo, depois da todo mundo já tem data, né? Já tem data, dia 21, 22, 23 de outubro, confirmado já. É que semana passada o nosso querido amigo Vinícius Pizzetti estava em um compromisso externo na cidade vizinha, e aí ele não estava. Mas já estamos... Verdade. Já estava até convocado para narrar a final. Só tu não estava sabendo, mas agora já estava já agenda aí. Privilégio, claro, privilégio estar aqui. De novo, né? Que massa. E
São três equipes só, falta o Copeiros agora pra... A pilha foi feita, agora só falta o Copeiros se ligar aí, né? Marcão, é contigo. Porque eu sei que vão vir forte, hein? Eu fiquei sabendo também. São Cristóvão, antidoping, hein? E o Copeiros ali tava meio assim, mas parece que vai buscar no exterior também aí alguma coisa aí. Opa! Parece que o Suco Stasca vai abrir os cofres lá. Suco não vai faltar aí. É, suco não vai faltar. Suco, o piquenique embaixo lá do local deles, tá todo mundo. Os caminhos levam a Vale dos Vinhedos ali ainda, né, Montebello? É. Acho que é Vale dos Vinhedos. No meio dos dois, quase da divisa mesmo, né? É verdade, quase da divisa. Mas, Luiz, sucesso, parabéns mais uma vez. Vida longa Lapa, agora reformulada, reorganizada, estruturada. Não tem mais problema nenhum, pode vir aqui, tá tudo certo. E agora é só festejar e curtir aí, porque vocês têm muito sucesso, como tiveram desde então, né? Show de bola, eu agradeço aí mais uma vez, né, a oportunidade aí, o convite. E com certeza, agora a gente está sempre aí buscando o melhor para todos e para transmitir o melhor do lazer, do entretenimento e do esporte aí para toda a galera que vem aí. As portas estão abertas para todos aí, para vir conhecer e prestigiar aí a Lapa, então. Fechou, Vini? Fechou. Agradecer a todo mundo, né, que ficou com a gente até agora. E um horário diferente do resenha de costume, né, mas devido à programação... que a Lapa retorna, né, com preview, né, na festa de sábado hoje com o LV aqui à noite. Então um horário bacana que a gente fez igual, né, a gente não tem como não fazer o resenha, então o resenha tem que ser de qualquer jeito. Então o horário foi, né, acertado com o pessoal aqui da Lapa, né. Ficou, inclusive, estão convidados a ficar no show aí, né, depois de permanecer. Esse convite especial aí, vamos lá, tem como negar. Vamos estar aqui sim, né, acompanhando, pelo menos, eu gostaria que os guris... Vão ficar aqui também, né, vocês, para acompanhar a abertura do show, pelo menos, do LV aí. Pra sabe gente que tem um problema só, né? Aqui embaixo. É só... Não, problema não. Sara não é problema nunca. Eu sei que não. Mas eu vou buscar a Sara para ir ter uma segunda-feira com ela, já que nós começamos... Vale Night? É, aquela tranquila. Meu Deus, mano. Nem pensa em ficar aqui. Infelizmente, né? Infelizmente, porque tu não tá aqui presente, infelizmente, pra Sara que tá te esperando lá. Já, eu acho que ela tá com o pack lá, aqui, já olhando aqui pro relógio. Já tá muito sacanagem. E do vermelhão, rapaz, eu não tinha. Irmãozinho, será ou não, né? Não, já decidimos que é apenas um... É, só um, sem irmão pro Luquinha. Por enquanto. É, por enquanto. Vai saber. Nunca diga nunca, né? Eu também falo a mesma coisa, né? Tamo aí. Kevin. Também agradeço mais uma vez, né? Tô esperando já, ó. Tá aí, ó. É o que tu queria ler. Olha só. Tá te esperando, ó. Beijo, Salinha. Beijo. A gente agradece, né, mais uma vez a recepção sempre da Lapa, né? A gente deseja todo o sucesso do mundo, né? Com esse retorno, né? Que seja ainda mais gigante, né? Como foi anteriormente, que seja ainda mais proveitoso, né, pra galera vir aqui, curtir as músicas, curtir esse espaço que é sensacional. Como disse o Ravi antes, né, quem sabe futuramente tem novos esportes aqui, né, um beach rugby. É, ele nem sabe, mas que estava falando antes, né, que bacana. Mas já vou passar, a ideia pro Luiz fora do ar agora. Opa, já larga aí, já vamos organizar. Mas a gente deseja todos os sucessos do mundo, pro Fapos também, né, que a gente recebeu aqui a galera do FAPOS também, a gente deseja muito sucesso nessa preparação, justamente para esse confronto muito importante, né? E que esperado, a torcida possa, né? E esperado, com certeza, e que a torcida, né, aqui a comunidade de Bento Gonçalves possa abraçar o rugby, o Farrapos, e que vem em peso, né, no estádio da Montanha, para lotar o estádio, para a gente ter um grande show de rugby contra a equipe do São José, atual campeão. Muito fechou? Obrigado. Isso aí, grande abraço a todos. Um sucesso a todos vocês. A gente fica com nossos patrocinadores, a gente volta assim que sempre nos solicitarem. Muita novidade no final de semana. E o resenha volta, obviamente, na próxima segunda aqui na Lapa. Tchau, tchau, boa semana, tchau, abraço e um bom feriado. Live FML oferecimento. Implant Center, cirurgias, implantes, estética dentária na Implant Center, bem perto de você, no edifício Viverone, no bairro São Bento. Siga-nos nas redes sociais. RN Freitas, a serviço da comunidade. Kiki Zanotto, sempre apoiando o esporte de Bento e região. Servitol Comércio de Ferramentas, Rifa Representações, linha de maquinário para todo o Rio Grande do Sul, com Revelino Soares.
Cervejaria Malte Beer e Espumantes Bondadori, no Jardim 520, e a produção dos rótulos do Clube Esportivo é Cervejaria Malte Beer e Espumantes Bondadori, o New Sports, uniformes esportivos transformando suas ideias em arte, Casa de Carne dos Amigos, qualidade e procedência à nossa marca, na Rua Florianópolis, no bairro Botafogo, Sistema de Oftalmologia Integrada da Serra Gaúcha, 10 anos promovendo saúde e bem-estar através da oftalmologia. Garagem Burger Kunz, fica a 300 metros da rodoviária na Rua Refate, próxima à pousada, fone 99179-9107. MHS, prestadora de serviços. Vacari Assessoria Contábil, agora com imposto de renda lá com Wilson Vacari. Corretor de imóveis Adriano Zeni, confiança e credibilidade. Bistrô do Will, o ponto de encontro da galera lá na Coab. Top Soluções em Limpeza, temos uma linha completa de produtos de limpeza para você e sua empresa. Agro Rural Corretora de Seguros, especializada em seguro agrícola. Cia das Telas, especializada em cercamentos, grades de ferro, telas, portões, quadras e muros. Lorigraf, gráfica e editora, em Caxias do Sul, entre em contato pelas nossas redes sociais. Castine Móveis Planejados, uma loja moderna, visite o showroom localizado no bairro Cidade Alta. Castine, ambientes para viver. CT Performance MBG, o treino de qualidade no Complexo Esportivo do São Paulo do Borgo. Apoio, Poços de Concreto de Gasperi, América Logística, Lapa Complexo Esportivo, Farrapos Prêmio em Farroupilha, com aulas de futebol na Lapa. Maremoto, agora também no Jardim 520. Pizzaria Belgrano, Mondela Pizza e Lastinet Telecom, 100% fibra ótica. Sarcom, construtora e incorporadora.